Esse rio que vocês estão vendo aí hoje não é mais aquele de antigamente, não. Na beira do barranco, assim, tinha aquela feira de pau dentro d'água. E ali era a morada do peixe, companheiro. Eles tiraram os pau, os peixes abriram fora. De maneira que hoje o peixe desapareceu aqui, ó, da margem de São Francisco. É difícil se eu pegar um peixe. Vinha a ribada de surubim. Com cada surubizão, só sentava assim, ó, de cá, ó, se eu tava vendo, ó, tava passando lá, ó. Tudo com os bigodes de fora, ó, tudo. Rio de São Francisco, Deus não deixa você morrer. Porque sem a solução da água, nós não podemos viver.